Nós vamos falar agora sobre policiais federais que cumpriram nesta manhã 4 mandados de busca e apreensão na cidade de Cedral, aqui pertinho de São José do Rio Preto. Esses mandados foram expedidos pela Justiça de São José do Rio Preto. A Joyce Cremonese volta aqui na nossa Janela da Notícia, posicionada para trazer informações. Joyce, os investigados eram todos da mesma família? O que, que eles faziam? Conta essa história completa para a gente. Pois é, Sandro, a família criminosa, como se diz, né? Pelo menos 4 pessoas aí, então, receberam essa visita da Polícia Federal na manhã de hoje, ali na cidade de Cedral. O que, que acontece, né? Como que funcionava o esquema, né? Eles, então, quando pegavam, faziam uma postagem nos Correios de qualquer coisa, como você disse, um pedaço de madeira, qualquer coisa. E aí, então, quando ia para a entrega, eles acessavam o sistema e mudavam o código de rastreio, que é a forma como nós temos e também os próprios Correios têm para rastrear ali a entrega deste produto. Então, com isso, eles davam ali, como se diz, um perdido, e aí então eles iam até os Correios, faziam ali um requerimento de indenização, dizendo que, olha só que problema, os Correios perderam, por exemplo, notebook, celular, enfim, produtos de alto valor. Essa investigação começou em julho do ano passado e, segundo o levantamento da Polícia Federal, só nessa brincadeira aí das indenizações, eles conseguiram pelo menos R$40 mil. Então, na casa dessa família, eles encontraram computadores, celulares e também mídias de armazenamento que vão ser periciadas aí para saber também como que eles faziam essa questão da mudança aí dos códigos de acesso. Eles podem responder por esse crime, Sandro, por estelionato, né? E podem pegar até 5 anos de prisão, agravado em mais 1/3, já que eles praticaram esse crime contra um órgão da União, Sandro. Eles viram a brecha aí, viram a possibilidade, agora deve ter aí, não sei se é um ou outro, que deve ser um hacker, né? Né, Joyce? Deve ser a pessoa especializada. Porque imagine só, para mudar o código de rastreio, ou então, né, tinha senha, teve acesso ao sistema, né? Não faz muito tempo a gente mostrou um caso aqui em São José do Rio Preto de uma pessoa que tinha acesso ao sistema do governo e também quase isso, só que um valor muito mais alto, teria desviado 10 milhões daquele sistema Desarma. Entrava no sistema, colocava o tô devolvendo uma arma tal. E aí recebia o valor, mas a arma nunca chegava até a Polícia Federal, Receita Federal, né? Então trouxe aí um prejuízo para o governo também de cerca de 10 milhões, isso aí está sendo apurado, inclusive o homem está preso. Agora, nesse caso aí, é bastante estranho também, né? Qual era esse caminho, né, Joyce? Exatamente, é isso que a polícia agora vai identificar, Sandro, com a apreensão dos computadores, né, dessas mídias de armazenamento, que provavelmente devem ter ali o caminho, né, em que ele utilizava. No caso que você citou, né, essa pessoa que entrava no sistema do Desarma, ele teve acesso à senha de um funcionário. Então, por meio dessa senha, ele conseguiu fazer isso. Agora, a gente precisa saber se, nesse caso, alguém ali dos Correios também, né, de alguma forma, né, privilegiou a essa família para conseguir burlar aí o sistema, né? É, porque imagina só, a gente tá falando de Correios, né? Que atua em todo o Brasil, né? Tem várias unidades e o sistema não deve ser tão aberto assim. Ou a pessoa é um baita de um hacker entendido aí em informática, mas aí tem que ver realmente porque existe uma brecha, uma falha, mas eu não sei não, eu tô desconfiado que ou teve conivência de alguém, alguém passou, porque o sistema é nacional, ou alguém trabalhou dessa família aí no serviço dos Correios e teve uma senha e conseguiu aí burlar o sistema. A gente vai ficar acompanhando, qualquer nova informação a gente traz pro pessoal de casa. Muito obrigado, Joyce, pelas informações.